Eu venho aqui, né, dar um recadinho para vocês muito importante, né, que a partir de amanhã, sábado, a central COVID, que é anexada ao PA, não vai estar funcionando. Porém, né, o pronto atendimento vai estar lá de portas abertas para atender essa população com sintomas gripais. A gente só quer assim, deixar claro, né, para procurar só com necessidade, né, com urgência, mas o PA vai estar atendendo nesse período aí dos finais de semana e feriados, né? A central COVID funcionava só então nos feriados e finais de semana. Sim, a central COVID, né, porque como ela funcionava sábado, domingo, feriado, porque o PSF geralmente não é aberto, né? Por isso que tinha anexado, mas como eu disse, podem ir no PA, né, em caso de necessidades, né, que não dá para esperar, podem procurar o pronto atendimento. E caso precise, tenha necessidade, tenha possibilidade de esperar, aguardar a semana que os atendimentos ainda seguem nos Sim, PSFs. aí, Luiz, normalmente nos PSFs, né? Vem o feriado aí de carnaval, quarta-feira de cinzas, mas a quarta-feira, na parte da tarde, da semana que vem, PSF normal, das 1 às 5. Então, assim, o PSF vai atender normalmente esses casos de Covid, das 1 às 5. Somente feriados e finais de semana que o pronto atendimento vai estar atendendo.